6 minutos do primeiro tempo. Bateu Carrasco direto na direção do gol. Marcelo estava por lá. Tirou de dentro da pequena área o perigo. Lado esquerdo, Fernando Torres, Felipe Luiz. Real Madrid encolhido. Parte o levantamento para dentro da área. Ingles de primeira. Do jeito que a bola caiu, ele posicionou o corpo para finalização. O ataque do Real Madrid pode ser perigoso. Escapada do Marcelo. Levantamento de primeira. Cristiano Ronaldo. Ele de novo para a sobra. Fez a defesa ao Oblak. Os jogadores do Real Madrid estão pedindo o gol. Eu, sinceramente, tenho dúvidas. O Oblak, claro. Muita informação, análise, diretamente de BH. Subida de cabeça do Savic. Cristiano Ronaldo. Não conseguiu bater de primeira na bola. Acabou participando da jogada, agora passe errado no Godin, de presente para o Cristiano. Modric, para a dividida, Gareth Bale, deu sobra para o Modric, ele bate cruzado e o Oblak vai buscar. Meio ali na luta, na insistência. Autorizada a cobrança de falta, bateu Cristiano Ronaldo, bola desviada! Quando voltou, era tarde demais. Levantamento feito pelo goleiro Keylor Navas. Veio, sobe sozinho, deu uma casquinha. Aí o Isco foge pelo meio, Cristiano Ronaldo. A bola chegou nele, bonito lance. Bateu rasteiro para a defesa do Oblak. Na puxada, o Cristiano Ronaldo tira da ação. A bola bateu de primeira. Real Madrid conseguiu a recuperação. Levantamento feito pelo Marcelo. Isco ficou cara a cara com o goleiro. Está impedido. Aí, ó. O Marcelo vai bater na bola. O bandeirinha espera o Isco tocar nela efetivamente para parar o lance. Real Madrid atacando de pé em pé. Boa virada do Lucas Vázquez. Gareth Bale, deixadinha mais atrás. Marcelo ameaçou o cruzamento. Trouxe para dentro. Bate de pé direito. Ela desviada no Gabi, se perde. Escanteio para o Real Madrid. Juanfran, tome cruzamento para dentro da área. Ele buscava o Griezmann. Afasta a defesa do Real Madrid. Lucas Vázquez deixou de presente. Ferreira Carrasco! Que erro do Lucas Vázquez! Puxou mais para perto da linha de fundo. Dois na marcação em cima dele. Aí o Coque. Griezmann, condição legal, bateu na saída do Navas, bateu para o meio, ela passa, vai se perder em lateral. Modric. Acabou perdendo para o Griezmann do meio da rua, Navas. Estava bem posicionado, mas ali do lado esquerdo do gol, ficou com a bola no cochilo do Modric. Modric bateu no capricho, Bale escorou pela linha de fundo. Ele se posiciona bem, sobe bem. Tem um ótimo tempo de bola. Lance armado com o Marcelo, cabeça erguida. Tome levantamento para dentro da área. Veio, subiu para ajeitar Cristiano Ronaldo e a tentativa de domínio. Ele se estranha com o Coque. Ambos presentes em todos esses encontros que eu disse, mais recentes, mais quentes, mais valiosos. Um cartão amarelo para cada um. Foi a atitude do Fernandes Borbalan. Vem o Atlético. Sobra ficou oferecida, bateu do meio da rua Ferreira Carrasco. Defendeu firme o goleiro Keylor Navas. Marcelo. É levantamento feito ali para dentro da área. Rebateu a defesa, pegou de primeira o Isco. Espalma o Oblak. Desvia o goleiro do Atlético de Madrid. Eu acho até que a finalização de pé direito do Isco ia para fora. Por via das dúvidas, o Oblak dava... Cristiano Ronaldo, ele contra o Savic, caiu Cristiano, pênalti para o Real Madrid. Cristiano Ronaldo já fez um no jogo. Ele contra Oblak, Cristiano bateu de pé direito. Gol! De novo Cristiano Ronaldo. Sem lugar a dúvida, para mim não foi pênalti. Só que Cristiano não está nem aí. Olha o Ferreira Carrasco, bateu colocado, defendeu Keylor Navas. 2-0 depois do erro do Savic.
Falta muito. Real Madrid vai abrindo 4 pontos de vantagem na primeira posição do campeonato. Conseguiu ajeitar de cabeça, deixou na frente o Gareth Bale. Tem muita velocidade. Cruzamento pro Ronaldo, definiu o hat-trick!